Vontade de parar de tocar, de ficar rodando isso eternamente. Gente, eu estou aqui hoje com o Rafael Vernet, um músico maravilhoso, compositor, arranjador, pianista. O que mais, Rafael? Professor. Professor, somos, né? Somos. Você aprende tanto dando aula, né, Nelson? Cara, é impressionante. Eu acho uma. Eu sou um músico muito melhor hoje, depois de tantos anos ensinando. Eu sempre falo isso em workshops, em coisas assim. Eu falo, cara. Eu aprendi tanto, eu me lembro daquele livro do Schoenberg, quando ele Harmonia, e a primeira frase do livro é: este livro eu aprendi dos meus alunos. Olha só. A gente tanto aprende quanto ensina, né? Primeiro que a gente tem que tá sempre se... Como se fala? Você está sempre que tá pesquisando as coisas para poder... Tá com segurança do que você exato, vai, né? Exato. É isso mesmo, né? Você tem uma responsabilidade, você vai passar uma coisa para frente, tem uma responsabilidade. Você tem que ter uma folga, né? É. Sim, você não pode estar par e par com o aluno, porque senão você... Mas, de certa forma, isso sempre acontece. Sempre porque acontece. O aluno tipo, procura... É. Eu tenho uma tese que a gente sempre tem alguma coisa para ensinar. Mesmo que você pegue um músico experiente... É, sempre. Sempre e sempre tem alguma coisa para aprender também. Exato, sempre. Uma visão diferente, ou uma sacada diferente, uma maneira de abordar o mesmo assunto para um outro viés, né? Você sabe que tem uma coisa interessante na guitarra especificamente? A gente tem uma forma de pesquisar os acordes, as inversões, os desenhos, os né? voices, os desenhos. Voices. Então tem um sistema para isso. Uhum. E eu passo esse sistema para meus alunos, né? Então passo esse sistema para o cara. Só que é infinito, são infinitas possibilidades, mesmo. Né? Tem muita possibilidade. Então. Você passa isso para o aluno, ele pode voltar semana que vem, eu estou trabalhando isso há 30 anos, ele pode voltar semana que vem com um acorde, com voice que eu nunca fiz, cara. É verdade. Na guitarra isso é totalmente na guitarra é uma realidade, possível. É engraçado, porque tem essa ideia de que o piano tem essa coisa visual, né? É. O piano tem a construção do piano é muito visual, então você acha os intervalos com muita facilidade, mas os relevos mudam, então o pulso tem que mudar. É, a guitarra você tem o desenho, né? Então você repete o desenho, mas você tem que saber quais são as notas que estão ali. Que no piano isso é bem mais simples. Você sabe onde está a terça maior, a terça menor, o sustenido do Oscar. Visualmente mas é muito mais a cada acorde, a conjunção dos dedos e do pulso e das alavancas muda completamente. Porque é preta com branca, é preta com essa combinação.
Então o dedilhado passa a ser muito importante, a maneira como você entra para tocar o acorde com a mão muda muito. Então essa coisa de que o piano é mais... Ele é mais fácil, mais visual, mas ele tem as suas... Todo instrumento tem as suas... Todo instrumento tem seu calo. Seu mistério. Seu calo. Seu calo. Eu, sinceramente, eu tenho uma vontade de fazer uma pesquisa sobre por que, que as pessoas escolhem aquele instrumento. Pô, isso é muito louco. Por que, que o cara escolhe fagote? É. Por que, que um cara resolve tocar guitarra e às vezes baixo? Um instrumento que não é... Que não, não é familiar a ele, ninguém tocou perto não dele. Não tem em casa, não tem em casa. Toca harpa. Pô, exato. Mas harpa, ninguém tem harpa em casa, ninguém a não ser uma harpista. Talvez no Paraguai, né? No Paraguai tem aquelas harpas paraguaias. Mas eu digo assim, eu conversei com a Cristina Braga aqui, ela trouxe a harpa aqui, eu falei, pô, que de onde veio isso? Não tinha uma harpa na tua casa? Ela falou, não tinha. Mas eu desde criança... E como é que ela surgiu o interesse pela harpa? Desde criança ela via a harpa e falou, cara, eu quero tocar harpa, Que loucura, cara. No dia que ela foi estudar música, ela foi direto pra harpa. É, talvez tenha uma explicação até meio... É, que veio de outra vida. Vem com a pessoa. É, é impossível. É, como é que foi o teu caso, o piano? Você tinha piano em casa? Tinha. A minha família é uma família de musical, assim, né? De músicos, né? Músicos profissionais? Não. Alguns profissionais, tias... O meu pai morreu quando eu era muito garoto. Eu tinha 2 anos quando eu perdi meu pai. Nossa. Meu pai não era um cara ligado à música, mas gostava muito, era dentista. Minha mãe é professora de filosofia. Então eu cresci num ambiente assim muito cultural, né? Uhum. Mas o lado da minha mãe era muito musical e o lado do meu pai também. Meu pai tinha irmãs que davam aulas de música, que eram formadas no conservatório. E a minha mãe também. Eu tinha uma irmã da minha mãe e minha tia que era cantora lírica. Existe uma cena de música em Bagé, eu sou de Bagé, uma cidade do interior lá do Rio Grande do Sul, na fronteira. Quase na fronteira. Pendurado lá. Se o carro perdeu o freio, a gente está a 1 hora da aduana, que é a fronteira. A fronteira é a Ceguá, que é 1 hora de Bagé. E ali é uma região que tem muito aras, né? Tem uma história com o Omar Sharif, tem um aras lá. Ah, lá é. São esses cavalos de corrida, né? De que competem e tal. E tinha uma cena, naquela época... As pessoas mandavam os professores daqui montarem conservatórios no interior do país. E o professor Guilherme Fontainha foi, que é um professor de piano, montou o conservatório de Pelotas, de Bagé, com um método, já ficava 2 meses na cidade implantando uma metodologia. Olha só, ensinando os professores. Ensinando os professores, fazendo a grade, não sei o quê. Cara, é bacana você estar falando esse negócio de aula, né, cara? Porque... Nem todo músico sabe passar informação, né? Isso eu acho que é uma arte à parte. Sim, é um talento à parte. E também eu acho que é uma questão de uma generosidade. Sim, sim. O professor ele tem que ser dotado de generosidade mesmo. Sim. Assim, genuína. Ou então não acontece nada, não vai adiantar. Eu faço uma distinção entre informação e conhecimento. Quando você tem uma informação, você não relaciona. Você tem informação solta, né? É como se você tivesse um vocabulário, umas palavras de um idioma, mas você não sabe juntar numa frase, né? Então, assim, o conhecimento é quando você transfere aquilo para uma situação nova. Eu sempre digo para os alunos assim, você aprende a pegar um copo, você não aprende a pegar aquele copo, você aprende a pegar qualquer copo. Você aprende a andar de bicicleta, você não aprende a andar naquela bicicleta. É exatamente. Essa é a diferença do conhecimento e da informação. Pô, que bacana. Quando você conhece alguma coisa, você... Numa situação nova, você consegue usar aquele conhecimento anterior. Exatamente. Né? Porra. E eu acho que o professor, nesse sentido, ele é um cara fundamental. Agora, além dessa faceta sua didática, que eu também tenho, né? Esse fascínio pelo compartilhamento. Sim, basicamente sim. É isso, né? Compartilhar ideias. É exatamente, né? Isso. Você também tem uma carreira... Porra. Longa, né? Longa e bacana. Eu sou teu fã há muitos anos. Poxa. Opa! É recíproco. Pô, que legal. Já vi muito show seu, assim, de falar, pô, mas que bom, bicho. Bem tocado, bem harmonizado, bem, sabe, tudo bem feito, né? Vamos tocar uma música sua? Vamos. Você sabe que a gente... as pessoas falam que a gente compõe muito com a memória afetiva, né? Um pouco sim, né? Eu tenho várias músicas que me remetem um pouco a esse som da minha infância. Eu tive uma infância assim de pé no chão, subindo em árvore, andando no rio. Delícia, né? Bom, bicho, pegando ovo no galinheiro, sabe?
leite da vaca, não que a gente tivesse, mas tinha um leiteiro que tirava da vaca e entregava nas casas, o pão era entregue de porta em porta. Eu também peguei isso. E a gente pode tocar o Vento Quente, cara. Vamos tocar o Vento Quente. Que é uma música que tem um pouco essa atmosfera, assim, eu acho que lembra um pouco essa... É uma coisa meio... Como se chama? Como é que a gente daria um nome pra isso? Uma coisa... Eu diria que é uma coisa meio Galdéria. Galdéria, tio. Não, é um que não tem, não é exatamente um ritmo, mas é uma atmosfera, né? É um 3, né? Então. E tem. A gente vai fazer um intermezzo aí que a gente vai inventar. Tá. E vai ficar muito interessante. Vamos fazer. Thank you.
O Paulinho Guitarra, não sei se você conhece o Paulinho Guitarra. Claro. O Paulinho Guitarra, ele divide os músicos entre duas categorias. Os que têm a maldição da caveira e os que não têm. A maldição da caveira, o fantasma, quando ele marcava um cara, ele dizia, agora você tem a maldição da caveira. Então, assim, tem músico que não tem a maldição da caveira, não adianta. Entendeu? A música, ele gosta da música, mas a música não gosta do cara, é uma coisa mais ou menos por aí. Então, ele falava assim, pô, Vernet, fulano tem a maldição da caveira. E depois virou só a maldição. E aí você imagina que isso dá margem a interpretações, né? Fulano tem a maldição. Mas tem gente que tem a maldição enraigada, né? Sim, tem. Eu acho que... Eu não sei. Olha, Nelson, eu não consigo achar esse fio da meada. Eu acho que a gente, quando vai falar sobre talento ou sobre coisa, é sempre muito perigoso, é, né? É perigoso, é. Eu não sei do que chama. É. Eu acho fato, que... O fato é que você dá coisa para as pessoas e cada pessoa reage diferente reage com aquilo, jeito, né? Eu duvidava um pouco de... Quer dizer, não duvidava. Tem pessoas que são mais talentosas e outras menos talentosas, né? Eu acho que são, assim. Uhum. Que você pode notar isso, né? Mas eu lembro quando eu era mais novo que eu falava, pô, mas isso me parece muito injusto, né? Uma pessoa talentosa. Depois eu pensei, não, uma pessoa às vezes não tem talento para uma coisa, mas ele tem talentos, diferentes talentos, né? Para outras coisas, uhum. E desde pequeno eu sempre ouvi falar assim, olha, o esforço ele pode alcançar onde o talento não chega. Uhum. Porque o cara, se ele é talentoso, mas ele não tem foco... Às vezes acomoda, né? Ou ele é acomodado. Você vê muita gente talentosa que às vezes não foi. Agora, se o cara é talentoso, tem foco, uhum. e gosta do que... Aí fodeu. Olha, eu tenho uma tese, assim, eu falo, como dando aula, eu falo para os alunos que o processo de aprendizagem, ele tem... pelo menos três, um tripé, né? Uma boa orientação, então alguém te dizendo um bom caminho para você estudar, quer dizer, uma meta orientado por alguém, a tua parte, que é a parte que você vai fixar aquilo estudando, e uma coisa que hoje está muito necessitada, ao longo de um tempo. Assim. Então as pessoas às vezes têm um bom professor, estudam, mas querem para ontem. Espera, tem tempo para amadurecer. Claro, então... E o Bill Evans tem um texto muito bom do Bill Evans que ele fala sobre isso, que ele gostava das pessoas que amadureciam ao longo do tempo. Ele não gostava uhum. muito dos prodígios, uhum. porque ele dizia que ele se identificava porque ele teve muita dificuldade para aprender. Uhum. Porra. E que ele entendia, ele e gostava e se identificava. E ele tem a maldição. Então ele se identificava com aqueles que tinham um processo. É. Que ele gostava de ver aquele cara que O meu lance é parecido. Sabe? Evoluiu ao longo do tempo. E sem querer não, eu não, mas eu ia completar o que você falou, dizendo isso, que às vezes é possível que alguma coisa se revele ao longo do tempo que não aparecia, às vezes, num período. Às vezes um amadurecimento emocional, às vezes um fato da vida. É verdade. Rafael, foi um prazerzaço te receber aqui. Poxa, bom eu demais. Te agradeço. Pô, demais que delícia o convite tocar contigo, também, cara, bater também, esse papo. Tenho que fazer vários desses. Muito bom. E eu queria aproveitar que a gente tem aqui uma amiga em comum. Sim. Cantora barra pesadíssima. Opa. Paula Santoro. Pra vir dar uma canja, topas? Mas lógico. A Paula faz parte da minha história, a gente tem um trabalho juntos há muito tempo, né? E a gente até vai tocar uma música aqui que... Vamos ver se ela topa. Vou propor aqui uma música pra ela, vamos ver se ela topa fazer. Tivesse o amor, se não tivesse essa dor, e se não tivesse o sofrer, e se não tivesse o chorar, melhor era. Melhor era tudo se acabar, se não tivesse o amor, se
para tudo se acabar. Eu amei, amei demais. O que eu sofri por causa de amor, ninguém sofreu. Eu chorei, perdi a paz. Mas o que eu sei é que ninguém nunca teve mais, mais do que Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse café lá em casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Tá muito indecente? Deixa eu ver se eu tô. Não. Tô encolhendo. Pô, você tá fazendo a maior. Eles têm alguém pra comparar. Não, mas você tem a guitarra na frente, tá, mano. Tá, mano, você tem a guitarra, mano. Aqui fica aqui só. Eu não tenho a guitarra. Não adianta, mano. Tem uma barriga, tem, né? Tem um negocinho aqui que aparece. Eu sempre tenho técnica de encolhimento de barriga. Isso é uma coisa que. É um curso que você faz. O cara dá uma aula, né? Porque a gente tá toda hora batendo foto e não. As fotos são, né? Às vezes saem meio esquisito. Mas deixa, tá gravando isso? Não, tá, né? Gravando, tudo grava. Que tudo maravilha, grava. Hein? Que ótimo.